E aí pessoal, para tudo, para assistir o vídeo novo, eu sou o Luke, sejam todos bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje, galera, nós vamos dar continuidade à nossa série de gameplay, Vida em Condomínio. Mas antes, não esquece de deixar o like logo agora no começo, comenta bastante o que você tá achando da série, clica sugestões. Se você é novo, já se inscreve, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Me segue lá no Insta, @playluke, para ficar por dentro de tudo. Me segue na roxinha, tô ao vivo aí a partir das 7 horas da noite, clica aqui, ó, o link tá na descrição. E também na descrição você vai encontrar o link do nosso Discord. Bora lá acessar o nosso servidor, que eu tenho certeza que você vai curtir bastante, beleza? Lá a gente tá sempre tirando dúvida, conversando, enfim. Inclusive, se você tiver algum problema, alguma coisa que você queira, tipo, ai meu Deus do céu, como que eu faço pra resolver? Sempre vai ter a resposta lá no Discord. O pessoal tá sempre ali apto a ajudar todo mundo, então entra lá também, beleza? Fora todo o conteúdo personalizado que tem, o pessoal focando, conversando, enfim. Entra, o link tá aqui embaixo. Bom, galera, a dona Kátia acordou. Epa, pera. Você tem pinta ou espinha? Ai, são umas manchinhas no rosto. Ai, ela tá crescendo, virando uma pré-adolescente. Manchas escuras. Ah, meu Deus. Gente, não, como o tempo passa. Você era uma bebê até ontem. A puberdade batendo aqui na porta de Dona Kátia, gente. Faz um tratamento aqui. Pode ser diário. Pode ser diário. Tratamento diário, né? As meninas são tudo vaidosas. Aqui nessa casa, pode fazer o tratamento diário, a gente tem condições para isso também, tá? Pode fazer seu tratamentinho desde já. Enfim, enfim, Dona Bela também acordou. Toma banho que você tá fedida, vai. Já toma um banho de banheira, entra nessa banheira logo. Você, nananã, lição de casa, tá pronta? Pronta. Daqui 4 dias outra lição. Mano, tranquilo, viu? Muito tranquilo. Fazer prova, fazer uma apresentação. Putz, fazer a apresentação é o mais tranquilo de todos, né? Que é só você clicar no sim e ele vai. De boas, de boas. Ai, hoje é sábado, maravilha. Preciso focar na Lud, no trabalho lá que ela precisa fazer. Que creio eu que seja só ele pra finalizarmos. Você tá presa aqui, menina? Não, né? Fazer liçãozinha de casa, vai. Ai, trabalhos extras. Meu pai, não precisa fazer trabalhos extras, não. Vai assistir uma TV, vai se divertir. Caraca, Luizinho, você tá muito furioso. O que que tá acontecendo? Despertar brusco. Calma, calma, que agora que você tá idoso, você não pode ficar nervoso assim. Não pode ficar nervoso. Eita, o bug aqui do chão. Não pode ficar nervoso assim, porque pra dar um piripaque no seu coração, meu filho, é 1, 2. Como é 1, 2, eu vou botar você pra dar uma relaxada. Relaxa aqui, medita, respira fundo, mantenha o controle da sua sanidade mental. E eu vi aqui que vai ter o duelo de debate. A gente é do grupo do debate, prepare seu debate, pessoal. Chega... eu acho que eu vou pro debate com Dona Ludes Ludes. E aí a gente chama o nosso querido Ash pra ir junto, né? Perfeito, vamos então nos preparar. Você tá bem. Nossa, você tá muito bem. Ai, maravilha, ela já acorda pronta, essa menina, gente. Pensa, já acorda pronta. Diferente do seu Ash. Do seu Ash, não. Do seu Ash. Diferente do seu Ash, que precisa se aprontar aqui. Bora. Então faz aqui um cocô em pânico. Fazer cocô em pânico. Deixa ele fazer o cocô em pânico dele. Vai pra lá. Mó chique essa privada, né? Ela é suspensa, sim, né? Quadradona. Ah, queria uma privada dessa. Às vezes eu me pego pensando assim, né? Nossa, como eu queria um negócio desse aqui, assim. E umas coisas tão aleatórias, tipo uma privada. Ai, aqui não tá pintado. Tipo uma privada, né? Sei, fiquei imaginando uma dessa na minha casa. Mas enfim. Ai, ai. Só me dizem aí que eu não sou o único, né? Que tem esses pensamentos meio doidos. Por favor, obrigado de nada. Gente, Joana. Ela definitivamente é a tia dos gatos. Nós temos que adotar um gato pra ela, ou dois. Ou dois gatinhos pra ela. Que eu acho que ela quer. Ixi, você tá com os dentes podre. Escova o dente, mulher. Pelo amor de Deus, a primeira coisa que tem que fazer é escovar os dentes. A Joana, ela é legalize. Ela é uma coisa mais roots. Ela quer ficar tranquila com os gatinhos. Não quer alguém pra ficar presa num relacionamento, sabe? Não, ela quer ficar de boa. Ela quer ser de todo mundo. Entendeu? Tudo é de todos, todos é de todo mundo. É uma vibe assim, compartilhada. Vamos, querida, bora. O que você tá fazendo? Lição de casa? Fazendo lição de casa. Vamos debate só pra eu ver como que vai ser. Chegamos. Eu não sei nem se é aqui. Olha a roupinha dele. Ai, uma coisa mais militar aqui, ó, não é? Uma vibe mais militar.
Eita, homem. Você vai trabalhar hoje? Deixa eu ver aqui. Trabalha em 2 dias? Não, perfeito. Ai, aqui! O debate aqui! Tá acontecendo aqui! Gente, vamos debater. Bota a roupa do debate! Como que eu faço pra ela botar a roupa no debate? Eu quero participar do debate, obviamente. Participar do duelo de debate. Venha, querida, que você vai vencer. E você vem aqui, ó, torcer por ela. Eita, nós. Do nada, o Youssef, nosso mordomo, falando que você é um excluído. Suas ações visalienaram você da sociedade bem educada. Mas nós não nos importamos com isso. Nós queremos ver resultados. No fundo, você é um criminoso. Eu enxergo isso em você. Então, vou fazer uma oferta. Você tem interesse em entrar para a carreira criminosa para ganhar simoleons para valer um pequeno Lorde do Crime? Nível 5? Oi, Youssef, você tá metido com crime trabalhando lá em casa, seu maluco? Você tem 2 empregos, a gente tá sabendo, não é? O menino aqui, ele é militar, ou ele, sei lá, vai atrás dos bandidos? Né, quando é uma coisa assim, meio de segurança máxima, né? Já aciona militar, guerra. Não, não quero, não quero, seu doido. Olha a roupinha dela. Ela já tá vindo debater. Ela já tá vindo. Vai, boa sorte. Arrebenta com ele. Ameaça ele, ameaça ele. O Ash. Se ele ganhar, você bate nele. A gente vem aqui. O interesse do Ash no debate. Bem mexendo no tablet tranquilamente. Enquanto aquela arabarada dele. Ai, ai. Deixa pra lá, faz parte. O importante é estar aqui presente, né? Dá uma força. Querido, chega. Já perdeu. Já perdeu. Tá todo mundo bocejando aqui. Aí, ó. Toma, bora, bora. Já dá a tréplica aí. Rebentando esse menino. Meu pai, ele não para de falar. Ele não para de falar, meu filho. Vamos, tô com fome. Acabar com ele. Pronto. Acabou. Foi assim. Foi assim. Meia palavra na tréplica, ela ganhou. Vocês viram? Ele tava falando, falando, falando. Ela só falou, e chupa, chupa, chupa. E pum, ganhou. Gosto assim. Próximo? Quem é o próximo? Vai ter próximo? Que eu vou detonar aqui. Aqueles, né? Ou aqui. Debatadora decisiva de debater oponente. Vencer um debate é legal, mas vencer um debate profissional, isso sim é impressionante. Parabéns do desludo, você merece. Graças aqui ao apoio do Ash que teve aqui com ela. Todos seus amigos, muito obrigado, tá, galera? Gostaria de agradecer a minha mãe que sempre me apoiou, que fez eu estudar, tá? Oh, meu Deus. Tá, a gente estuda aqui o tempo inteiro. Vamos embora. Vamos pra casa, vamos pra casa. A gente fica aqui todo dia, né? Todo dia a gente vem pra casa. Não a gente, né? Eles, no caso. Enfim, vamos. Chegamos. Uma coisa que eu vi aqui do trabalho diário, da tarefa diária, quer dizer, dele, é exercitar-se. E coincidentemente, no nosso apartamento, no caso, no deles aqui, tem uma academia. Olha só, gente. Parece que foi tudo montado exatamente pra eles. Eu fico besta. Eu não esperava isso, não. Mas muito bom. Vou botar pra esse exercitar aqui. Pratica soco. Meu Deus, calma. É a filha dele? Ela cresceu. Ela virou adolescente. Meu pai. Meu Deus, é filha mesmo. É a filha mesmo. Porque eu esqueci, eu esqueci. Algumas pessoas falaram pra mudar a filha aqui pra cá e tal. Só que, gente, nada a ver trazer a filha dele pra cá. A filha dele viveu o tempo inteiro com a mãe dele. Com a mãe dela, tipo, do nada vai morar com o pai, sentido nenhum. Eu, se eu fosse a menina, nunca que eu ia querer vir morar com meu pai. Que eu só fui descobrir depois de criança. Nunca. Eu ia continuar na minha casa da minha mãe, nem ferrando. Nem ferrando. E eu acho que ela pensaria da mesma maneira. Não vejo sentido de trazer ela pra cá, não. Eu vou dar a chave da residência, porque aí ela vem pra cá com frequência, entendeu? Mas morar aqui, assim, não tem sentido. Ela não viria. Adolescente, então, não, não, não. Menina, por um acaso, assim, por um acaso você está grávida? Porque esse buchinho pra frente aqui. Esse buchinho pra frente aqui não é quando comeu demais, não. Pergunta a data de parto de bebê. É o quê? Ela tá grávida e você é adolescente, menina. Meu pai amado, gente. É. Chapéu dela de bruxa com os galhos. Meu Deus, meu pai. Esse povo é tudo precipitado. Ah, meu Deus. Aqui tá parecendo explicar o que é oba-oba. Ela já sabe. Ai, meu Deus do céu, você vai ser vô.
Você vai ser vô. Quem será o pai dessa criança? Jesus do céu. Ô, Joana do céu. Vamos adotar seu gato, Joana. Pelo amor de Deus, Joana. Joana é a única consciente daqui. Aqueles, né? Olha, ela trabalha como escoteira, gente. Grávida, meu pai amado, menina. Jesus, que... vamos fazer um churrasco em comemoração. Só não bota fogo, Luizinho. Vamos fazer um churrasco. Bora grelhar aqui um churrasco. Cadê o assado? Churrasco. Tem churrasco. Cadê as comidas que vai vir brasileira? Que eu quero um churrasco. Churrascão. Olha, eu vou querer os dois primeiro, porque senão eu fico muito em dúvida. Ela vai ter dois de uma vez. Tô nem aí. Cadê o churrascão aqui, meu pai? Ai. Enquanto isso, o Ludi tá fazendo aquele som de casa. Mano. Ai, o trabalho, meu pai. Nossa, esqueci que eu preciso botar ela pra fazer o trabalho. Calma, fazer a apresentação, Fê. Entregar um trabalho. Meu pai, por um segundo eu esqueci. Olha aqui os prêmios dela aqui, ó. Que ela já ganhou na escola. Ah, ela é muito inteligente, essa menina. Cadê? Você não tem computador, não, meu? Oxi. Oxi. Você não tem computador? Ai, meu pai, tem que gastar dinheiro com notebooks. Vou comprar um notebook aqui pra ela rapidinho. Não, ó, comprei aqui, vamos. É, fazer o trabalho, pelo amor de Deus. O trabalho do período dela tá como? Eu não fiz nada. Ai, será que eu tô confundindo com o bimestre passado, semestre passado, quer dizer? Ixi, ai meu pai, vamos ver. Aqui ó, churras tá pronto. Topo, vem comer, gente. Bora. Ai, o homem aqui trouxe os gatos. Vem, Joana, adota já os dois. Ah, a gente já vai adotar, sem muita cerimônia não. É da Joana, viu? Eu vou tentar botar os gatos aqui dentro e vou fechar eles aqui, pra eles não ficarem soltos. Apesar que eles podem ficar pelo prédio, não teria problema, né? Ah, já sei, eu libero a porta só dela pra cá, né? Permite acesso, ó, aos gatinhos. Ah, eu tenho que adotar primeiro, calma. Ai, tá vendo gente? Que é você? Oxe, sai fora, vou te atender, não. Eu tenho que adotar o gato primeiro pra depois liberar pros animais, né? Enfim. Ó, é uma vibes bem comida brasileira, assim, umas coxas de frango, salada, batatinha, né? Tá certa. Tá vibes, vibes churrasco. Vou aproveitar a Bela, que tá sem fazer nada, botar pra ela fazer a apresentação. Ai, não! Confundi. A apresentação é pelo treco. Ai, eu achei que a apresentação era só ir lá e... Ai, meu Deus. Não. Tudo bem, a gente faz aqui também rapidinho a apresentação. Ó, já adotei um gatinho. Cadê o outro? Meu pai. Adotei uma foto, o outro. Onde será? Aqui, aqui. Já vamos adotar os dois. Ó, gente. Youssef. Ah, o Youssef não. Achei que o Youssef... Esse é o Youssef? Não. Ah, é o agente de adoção. Eu acho que eu percebi que o Youssef tá com roupa de mordomo de novo. Não entendi muito bem. Mas tá. Ó, adotamos, então a gente libera aqui, ó. Permitir acesso a todas as galinhas. Ué? Cadê todos os gatinhos? Tranca a porta para todos os gatos. Não quero que o gato venha pra fora. Vem aqui, permitir acesso ao gato. Não consigo. Se eu não permitir ali, eu tenho medo de não conseguir entrar aqui, sabe? Ai, aqui vai ver tão bonitinho um negócio desse aqui pros gatinhos brincar. Ó, o negocinho de cocô vai ficar aqui fora pra não feder. Né? Ó, eu coloquei um potinho de comida aqui, eu vou botar outro potinho de comida. Aqui no carcaço queira comer também. Vou botar um trequinho desse por aqui espalhado assim. Ai, um coisinho de rato pra eles brincar. Isso aqui também pra brincar. Um treco desse aqui pra eles arranharem. Maravilha. A casa dela vai ser assim, toda feita pro gatinho. Um treco desse aqui fora também, ó, pra arranhar. Parece até que é uma coisa de planta. Parece, né? Que é, né? Uma decoração, mas na verdade é pro gatinho não arranhar as cadeiras e arranhar aqui. Vou encher os potes tudo. Ai, meu Deus. Ah, tá. Coloquei aqui. Vou encher os potes tudo. Eu só não sei se eu vou conseguir entrar com os gatos, mano. Eu vou botar ela aqui dentro. E aí eu chamo o gato. Pronto, ela tá aqui dentro. Chamo o gato, chamo outro gato. Será que eles entram? Eles não conseguem entrar, ó. Tá vendo? Eu vou pegar no colo e botar aqui dentro, então. Acho que vai ser o melhor. Acho que vai ser o que eu vou conseguir fazer.
pega no colo e bota aqui dentro. Ô, rolê, hein? Ó, vou colocar o Hashi ali. Peguei o Hashi no colo, é o Hashi e a princesa. Maravilha, agora tá indo. Então eu venho, pego a princesa no colo. Aí eu espero que pelo menos então eles não saiam dali de dentro. Ai, meu pai, apareceu aqui envelhecer. Ixi, ela vai ficar idosa, meu Deus, mais um idoso aqui. Ai, ai, o tempo passa tão rápido, a gente não fez nem... mas por que essa hora? A gente nem cantou um parabéns, Joaninha. Ai, envelheci, tadinha. Agora sim, ela é a tia dos gatos mesmo. Concretizou a tia dos gatos. Pega a princesa, bora botar a princesa aqui também. Colocar a princesa aqui, pronto. O gatinho tá aqui dentro? Tá aqui. Tá aqui, perfeito. Agora o gatinho tá em casa, dentro da casa, tá seguro, né? E agora tem que botar a tela no apartamento pro gato não fugir. Ludis, Ludis, como que você tá, minha filha? Limpa isso aqui, pelo amor de Deus, tá fedendo. Você tem, por um acaso, terminou o trabalho? Não, você terminou o trabalho? É impossível ter terminado o trabalho. Mas acho que eu vou botar pra você continuar ele aqui, o trabalho do período, porque ele deve estar como? Ele tá com a qualidade baixa, bora dar um upzinho aí. E aí, gente, ela não pensou em beber não, né? Ela também não quis ir pra vomitar nem nada, né? Sinal que tamo safe na questão baby aí, né? Graças a Deus, muito obrigado, viu, pela consciência. Oxi! Como essa criança veio parar aqui dentro? O trabalho da Bela aqui, o que ela fez? Tá ruim. Bora aperfeiçoar e organizar aqui também. A gente vai tirar o final de semana pra arrumar tudo isso bonitinho. Apesar que a Bela não tem tanta pressa assim, né? Já alude sim, pelo fato de ser segunda-feira aqui. É o último dia dela, se eu não me engano, da Lud. Então ela precisa tá tudo organizadinho, redondinho, bonitinho. Pro 10 vir. A média dela é 10. Maravilha. Mas em uma matéria ela tirou 9,5 e a gente queria o quê? 10, 10, 10, né? Mas enfim, ó, a média é 10, isso é perfeito. Enfim, vamos continuar vindo aqui. Mirella resgatou a filha dela que tava lá em cima na casa da Bela pra dar um banhinho. Vai lá dar um banhinho nela, fica tranquila, Bela. Bela não foi trabalhar hoje. Ih, tá cólica, tá naquele dia, hein? Ô dó. Gente, por acaso do aniversário de mais alguém tá chegando, né? Sábado não deu meia-noite ainda, então amanhã tem aniversário das gêmeas, elas vão crescer. Meu pai do céu. Aí tem mais aniversário pra cá. Vai virar adolescente. Meu Deus. Depois Mirella. Gente, depois a Mirella vira... ai, meu Deus, pera. Depois a Mirella vira idosa. Pedrinho vai virar idoso também. E Bela juntos. E aqui tá o aniversário da Joana. Isso quer dizer, por um acaso, que é o dia que ela se vai? Ai, meu Deus. Ai, não tô preparado. Não vi ninguém morrendo. Bom, que é daqui 3 semanas. Duas semanas. Ai, meu pai, sei lá. A série, ela tá na reta final já, né? A gente tá já concluindo tudo. Estamos na reta final. Talvez a gente encerre antes da morte de um deles. Espero eu, não vou mentir não. Porque eu fico com o coração na mão. Ó, o trabalho da Lud já tá bom. Mas, obviamente, que... não vou entregar ainda. Amanhã a gente melhora ainda mais ele, pra ficar excelente, né? Joana acaba se tornando amiga de Hashi. A Joana tá interagindo aqui com os gatinhos, meu Deus. Sozinha. Ela gostou. Ela gostou, gente. Aí eu fico feliz quando isso acontece. Você brinca com os gatinhos, você brinca com um, depois você brinca com o outro. Aí é sempre assim. Quando você tem dois pets, gente, você tem que fazer igual pros dois. Eu, pelo menos, sou assim. Senão eu fico com a consciência pesada. Que eu brinquei com um, não brinquei com o outro. E vice-versa. Eu... até as brigas, se eu brinco com uma, brinco com a outra, assim, também. Você também. Tô de olho em você também. Pelo menos uma coisa assim eu falo, porque, né, dá dó. Bom, as meninas já estão na cama, vou colocar você pra dormir. Bela, tá finalizando o trabalho aqui, depois vai no banheiro. Depois você dorme também em seguida. Pedrinho, o que você tá fazendo? Meu filho, Pedrinho tá de boa, você tá dançando, tá curtindo um som. Mas desliga, vai dormir, vai descansar. Tá, amanhã a gente pode fazer alguma outra coisa. Ludes, Ludes, tá só no soco. Chega do soco, vai tomar um banho, usa o banheiro. E depois também vai dormir, que o Ash também já tá na cama. Hoje nem vi os vizinhos, mano. Os vizinhos estão aí, é? Vizinho tá aqui não. Ó, saiu, deixou o rádio ligado pra conta de luz. Vinha um horror de caro. Os daqui. Ih, os daqui também tá aqui não. Ih,
Vizinhos? Cadê vocês? Cadê vocês, vizinhos? Bom, galera, então é isso. O episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês estejam curtindo, tá bom? Vou ficando por aqui, um beijo pra todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau!